Peraí, calma aí, só um pouquinho. Dima. Miguel, dá licença aí, por favor. Passa aí, por favor. Peraí, Dima, só. Passa essa cordinha aí por trás, gente. Ou então, e aí na minha frente. Aqui na minha mão. Certo. E agora a fome da. Já tá indo, viu? Dá pra perna, hein? Vai tirar a boca do senhor. Tá mandando fome aqui. Vamos pra trás um pouquinho. Não, vamos só com ele. Aqui ele entra aí. Vai na hora. Cadê ele? Fechou? Tira aí, tira aí. Não, a corda aí pode deixar aprender. Tá preso aqui, ó. Tá vendo que a boca de lá não tá deixando fechado. Aí. Aí, pode, se quiser cortar aí. Esses livros que tá filmando. E a pata? Deixa assim. Pode deixar assim. Fica mais fácil tirar aí, ó. Grande, hein? Minha boa. Não pegou o dedo, não? Boa, boa. Bora, pega aí. Vai. Vou ligar pra Lili. Vou ligar pra ela. Vou ver, beleza? Foi filmando. Assiste, o que nós pode falar? Cara, vamos ver o que é o mais antigo aqui. Sargento Gouveia. Sargento Gouveia, vem falar com nós aqui. Fala aí, assim. Beleza. Só ligar pra. Vai filmando, né? Aqui, pessoal, a gente acabou de pegar um flagrante aqui, a equipe do Corpo de Bombeiros resgatando um lobo-guará dentro de uma construção aqui na parte alta da cidade. Foi aqui bem próximo à Rua Marechal Rondon, próximo ao Cesut. O lobo estava dentro de uma construção, aqui entre o UFG e o Cesut, aqui na Marechal Rondon. A gente está guardando o sargento Assis, que vai falar com a gente agora e explicar como foi melhor essa situação. Enquanto isso, você vê a imagem do lobo aqui, que foi capturado. Ele está dentro do. Então, olha aqui que coisa curiosa, né? Um lobo guará capturado dentro da cidade. Então, uma situação atípica que aconteceu agora na manhã dessa sexta-feira aqui em Jataí. Olha o tamanho do animal. Uma grande movimentação aqui dos bombeiros, curiosos aqui no local. Mas realmente um fato diferente que aconteceu agora em Jataí. Quem está dirigindo? É o seu? Tudo bem? Pois é, não está não, está machucado não. Perfeito. Olha aí, o animal não está machucado, foi capturado com cuidado pela equipe de bombeiros, sem evitar nenhum risco para o animal e nem para o habitante da localidade. A tampa. Sargento Assis, a gente está aqui hoje com uma ocorrência típica, né? Um lobo-guará foi encontrado dentro de uma construção logo de manhã, aqui, praticamente no centro da cidade. Como foi esse fato? Sim, nós estamos
saindo do serviço, né? Nós trabalhamos 24 horas, do dia 9 para o dia 10, e hoje, já na sexta-feira de manhã, nós conseguimos capturar esse lobo-guará dentro de uma construção, aqui nas imediações da UFG, né? Da UFJ. A realidade é que esta madrugada, moradores de Jataí já estavam ligando para o Corpo de Bombeiros, informando que esse lobo-guará estava andando pelas ruas da cidade. O fato é que, tendo em vista de ser um animal agressivo e ágil, nós não conseguimos capturá-lo. Então, nessa madrugada, ele conseguiu fugir e desapareceu na noite da cidade. E logo pela manhã, moradores aqui da região nos informou que ele estava dentro da construção e nós conseguimos resgatá-lo sem machucá-lo. E agora vamos soltá-lo agora numa reserva mais longe da cidade para que ele siga o destino dele. Sargento Assis, parabéns aí ao trabalho de toda a equipe. Que bom, né, que o animal foi capturado com saúde e não teve risco nenhum à população. Com certeza, nós que agradecemos, nós estamos fazendo a nossa parte. Obrigado.